Salve galera do Class Planet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Life After. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. No último vídeo aí, a gente parou, tá? Nessas missões aqui da atualização. E cara, olha o tamanho do bicho que tem ali, mano. Tá pedindo aqui pra gente poder tá indo até ali, tá? E provavelmente ali a gente vai ter que fazer a eliminação desse... sei lá o que é isso ali, tá? Tem outro personagem, tem uns personagens aqui. Não sei como é que vai funcionar, hein, galera? Ou é uma estátua isso daqui? Ah, é só uma estátua. Caraca, que susto, hein, mano? Eu pensei que era um boss, mano. Olha isso aqui, galera. Caraca, velho. Mano, que da hora, mano. Olha isso aqui. E ele fica olhando pra gente, ó. Conforme a gente vai andando, ele vai virando o rosto pra gente, velho. Que interessante. Isso daqui... Esse aqui são os carinhas que são... Ó, beleza. Vamos ver como é que é aqui. Eu pensei que eu ia ter que fazer... Uma música aqui, mano. Poxa, essa música de fundo. Beleza, então a gente tem que... Vamos vir aqui, vamos apertar o F, tá? É um carinha mesmo, mano. Maluco, insano. Certo, chegamos aqui, ó, o personagem, ele tá, vamos ver aqui, tá? Tá com a roupa diferente, beleza? A gente precisa falar, ih, rapaz, tá os pessoal tudo meio abatido aqui, ó, tá? Conversar com ela, ok? Beleza, vamos ver aqui, opa, vamos dar suporte pra Mia. Certo? Então, todos... feridos, mano, infectados. Overpower isso aqui. Vamos transferir ela pra lá. Beleza. Deixa eu deixar ela aqui, ó. Certo, fica aí. Puxe! Ah, só foi uma! Beleza, já fez a eliminação do inimigo, parece o Sasuke, mano. Beleza? Ficou da hora que o estilo do personagem, hein? Bem bacana mesmo. Certo? Agora vamos seguir aqui em frente, ó. Ok, vamos lá pra dentro. Ó, doutora, nossa, cara sinistra sua agora, hein, mano? Beleza. Pronto, tá dormindo aí, meu filho. Gostou, foi? É pra vir dormir não, rapaz. Só um descanso, só breve. Beleza, vou seguir pra cá. Não dá pra pular, tá, galera? O personagem não pula. Eita, pega! Eles estão destruindo o acampamento, mano. Beleza? Onde que a gente tá pedindo? Nossa, destruíram o acampamento tudo, velho. Ixi, ele tá ficando tonto. Ih, rapaz. Tô todo... Pera aí, meu irmão. O que eu tenho que fazer agora? Beleza, vamos pra lá, ó. Tá pedindo pra gente ir pra cá. Olha o tanto de infectados, mano.
Estou começando a ficar ruim de novo, ó. Quer ver que eu vou virar um monstrão? Vou virar logo um monstrão. Vou subir. Pra subir você foi ligeiro, né, rapaz? Pera aí. Opa. Eita laiaca, agora o negócio ficou sério, hein? Eu tô todo perdido. Olha lá, vixe, já era, mano. Caraca, mano, que da hora. Garoto, olha pra mim. Ó, agora virei zicão, hein, bicho. Beleza. Vou pegar aqui. Ah, ganhei logo uma shotgun agora. Pra onde a gente tem que ir? Não tá aparecendo os botões pra eu fazer aqui alguma coisa, tá? Pronto, foi até que fácil. Vou continuar por aqui. Eita, o tamanho do boss. O que aqui, ó? A gente pode estar utilizando. Deixa eu ver como é que eu faço pra utilizar aqui, ó. Pronto, já foi feita a eliminação dele. Só tenho que aprender como que faz pra utilizar esses ataques especiais deles aqui, tá? Vamos lá. F. Nossa, todo mundo só sobreviveu nós, mano. Ah, que bacana, velho. Prontinho, vamos seguir pra cá. Opa, não dá pra pular, tá, galera? Beleza, caraca, mano, então foi esse. Olha aí, galera, como é que a gente tá agora. Olha como é que o personagem ficou todo esquisito, ó. Ah, que da hora, mano. Agora vamos voltar aqui e falar... Vamos falar com a Rachel, deixa eu ver onde que ela tá. Agora vamos lá falar com a Rachel. Beleza, galera, aí chegamos aqui, ó, pra falar com a Rachel, ver, aqui, ela aqui, ó, vamos falar com a Rachel, tá ali, ó, agora tá aqui os personagens, beleza, vai ter que entrar no túnel ali, velho, mano, o personagem ficou muito insano assim, tá, bloquear o, opa, deixa eu tirar esse negócio aqui, o que é isso aqui que tá pedindo pra eu fazer? 血を紡いでいた千葉の
Ah, pra eu evoluir as habilidades. Aí depois eu faço isso daqui. Vamos aqui, ó. Só espero que essas músicas não me dêem direito autoral, mano. Essas músicas que tá tocando de fundo aqui, eu só espero que não me dêem direito autoral. Tem que esperar, mano, o próximo elevador. Tá? Chegou. Beleza, chegamos aqui na nova zona, tá? O que a gente tem que fazer aqui? Tá, vamos lá conversar com ele. O maluco, ficou bem diferente aqui o local, hein? Ok, tá? Então aqui a gente pode estar vendo, ó. Espera aí, vamos conversar com ele de novo. Certo? E ele vai te dar a opção aqui pra ele estar fazendo outra interação aqui, ó. Beleza? Vamos lá. Falar aqui com a Penny, tá? Ah, tem a área de trade aqui também. Thank you. E aqui. Ah, ela tem essas coisas aqui que ela pode estar vendendo. Gostei. Deixa eu tirar isso aqui do SS. Beleza? Agora a gente volta e fala com ele, né? Perfeito. Vamos seguir ele até o próximo objetivo. Tá muito lento, cara. Tô mais rápido que você. Opa, tá vendo? Quando eu vou na frente, eu vou errado. Prontinho, vamos aqui. Agora pediu pra gente tá indo em outro local aqui, ó. Certo, vambora. Mano, tem um monte de player aqui pra tudo qualquer lugar, mano. Ah, tá muito isso. Olha isso aqui, velho. Mano, meu celular não ia aguentar esse jogo mais não, mano. Ainda bem que eu tô jogando pelo computador. Meu celular não ia aguentar isso mais não, velho. Não mesmo. Esse jogo aqui é de computador agora, mano. Pronto, conseguimos aqui. Ah, moleque, olha aí, tá, pega. Ah, tem as assistências aqui, tem as missões pra gente poder estar fazendo aqui, tá, galera? Tem aqui as quests. Assistência, a gente... Caraca, que legal isso aqui, mano. Beleza, vamos voltar aqui. Beleza, vamos ver se aparece outra coisa pra gente poder estar fazendo, tá, ó. E... É, daí a gente tem que escolher essa outra aqui, ó. Proteção. Beleza? Pronto, ó. Tem que fazer essa daqui. Agora sim a gente fala com ele aqui, ó. Ah. Maluco, tá muito diferente esse game aqui, hein, velho? Tá parecendo mais Life After, não? Vai ser legal quando eu puder fazer umas lives dele, tá, galera? Porque meu computador não suporta fazer live do Life After, não. É muito pesado. Só vídeos mesmo. Em breve a gente vai estar adquirindo aí a placa de vídeo, né? Tá? Placa de vídeo vai ajudar muito aí. Tem que esperar ele? Vamos esperar ele, né? Já pensou, a gente sobe sem ele, mano. Não, eu acho que não precisa, não. Ele tá ali, ó. Vou voltar. Ele vai estar esperando a gente lá em cima.
Beleza, chegamos aqui, vamos lá. Novo. Muito legal as missões aqui, tá, galera? Tô curtindo bastante. Tá bem diferente aqui, tá? Não, não quero dirigir não, vamos conversar com ele. Parece que essas músicas não me dê direito autoral no vídeo, mano, senão eu vou ficar muito bravo com o Life After. Vou sair daqui logo, eu não quero ver essas músicas de fundo, não. Certo? Gotcha. Então, prontinho, tá, galera? Deixa... Vamos ver aqui. Ah, e agora, pra gente continuar aqui, ó, a gente tem que fazer as modificações, tá? Ver aqui, a gente tem que checar a nossa caixa de mensagens. Aqui eu vou ter que ir correndo, tá? Deixa eu ir correndo pra cá mesmo. Eu posso pegar o moto, mas deixa eu ir logo lá pra gente poder estar verificando a nossa caixa de mensagens lá na base. Ou na cidade ali mesmo a gente pode pegar, mas eu vou na base. Beleza, chegamos aqui, maluco. Agora eu fiquei bem dark mesmo, né? Vamos ver se teve alguma coisa aqui, ó. Survival. Nossa! Maluco! Tem bastante coisa aqui. Tá, vamos pegar esse aqui. Eu vendi. Tô aceitando tudo isso aqui, cara. Tem muita coisa aqui, mano. Isso é bonito demais. Vou pegar essas garras tudo aqui também. Perfeito. Vamos abrir o inventário e usar a modificação. E... Beleza, ó, ganhamos aqui, tá, galera? Vamos ver aqui agora. Ativa o gênio. Vamos ver aqui, o humano. Ação. Consegue colocar aqui e ativar, tá? Ó. Beleza. Tem um guia. Perfeito, ó. E ativado. Só que a gente não tem um item aqui suficiente. A gente precisa desse item aqui, tá, galera? Vou ativar. Ver aqui como é que faz. Ah, a gente não tem, tá, galera? Não tem esse daqui por enquanto. Deixa eu ver aqui. Beleza, galera? Então aqui agora a gente vai ter que modificar aqui. Deixa eu, pela tradução ali, a gente precisa. Vai ativar o primeiro gene da cadeia de genes humanos, tá? Porém, o vídeo aqui ficou bem grandão, tá, galera? Então vou finalizando. Opa, o cachorro dropou aqui o negócio pra nós. Oh, rapaz, olha aqui, ó. Nossa, olha o drop aqui, galera. Caiu no. Caiu porque meu inventário tava cheio. Olha isso! Vamos lá então, agora tá, a gente poder estar tá fazendo isso daqui. Eu pensei que eu ia ter que ir lá colocar, tá? Fazer missão. Então vamos ver aqui. Ó, ativar. Aê, garoto! Muito bom mesmo. Então ativamos aí a nossa primeira. E a gente pode estar fazendo a evolução aqui, ó. Vamos ativar mais um aqui. Beleza, muito bom mesmo, tá, galera? Então vá até o Vault. Ah, aqui já é missão normal, tá? Então a gente completou aqui o guia. Pronto, agora sim, completamos tudo aqui, tá? Pegamos as missões aqui que a gente tinha que fazer. Beleza, galera? Então se você gostou aí, mano, já se inscreva no canal. Se você apoia essa série no canal que eu traga mais vídeos, que eu tinha dado uma parada, né? Tinha parado um pouco aqui com os vídeos de Life After por conta. Meu celular não estava mais suportando trazer vídeos do game. Porém, agora eu tenho, né, o computador e dá para eu jogar tranquilamente, tá? Então, se vocês quiserem que eu continue trazendo vídeos aqui do jogo, deixem seu likezão no vídeo, se inscreva no canal para eu ver que vocês estão gostando aí, tá, galera? Muito bom mesmo, gostei aqui desse procedimento. Vamos ver se a gente pegou mais alguma coisa aqui, tá? Ó. Então, conseguimos tudo aqui. Perfeito, então é isso. Eu espero se tipo, se for alguma dúvida também. Tem os grupos aí, não esqueça dos grupos do WhatsApp aí na descrição. Mesmo eu tando, eu ficando um pouco parado, os grupos estão a milhão aí. E o líder aqui da camp, aqui, o Vini, tá a milhão aqui jogando constantemente, beleza? E eu vou voltar aqui também, eu tenho que resolver aqui. Então, todas as missões aqui foram feitas dessa atualização. Eu espero que você tenha entendido e te ajudado. Se caso gostou, tamo junto. Um grande abraço e vamos indo nessa, mano, pra gente completar mais missões aqui deste evento muito louco, beleza? Fui!